Tava. Bom dia, mãe. Oi, Verona, tudo bom? Tudo bom, e você? Tô cansada. Ó, eu fui colher amora hoje. Quem segue a gente no canal já viu no stories os amoras que eu e o Apolo colhemos. Eu tô com a mão roxa, com os pés roxos, mas pelo menos não tá doendo. Já sei o que que você quer. Ah. Geleia de amora. É. Biscoito. Dá licença. Biscoito, pera aí. Biscoito. Começa. Mas eu não tô te vendo. Ah, por quê? Porque tem uma flor na sua frente. Essa vermelha? É. Tinha, né? Agora eu te vi. Ai, olha só. E o que que você tá fazendo então? Vamos fazer enxerto de bridal, porque a lua tá excelente. E o que eu quero falar pro pessoal é o seguinte. Eu não tô conseguindo fazer o enxerto de bridal tocha. Estão me esperando, sabe? Porque aquelas lá eu usei todas as plantas que eu tinha de filhas de anaconda para poder fazer com 30 centímetros. Dá para mostrar aqui, ó. Dá, tá aparecendo, tá Essa aqui aparecendo. é a tocha de 30 centímetros que eu tinha feito no ano passado. E agora eu não tenho 30 centímetros, mas ó, os cavalos de bridal são sempre assim, ó, os mais selecionados. Para Ele fazer tem que ser um bridal, pouco mais alto, aí eu não tô vendo ele. Aí. eu pego os melhores cavalos com a guia aqui bem grossa. Então, ó, eu tô tirando assim, Mãe, ó. esse aí tem uma vagem, esse aí tem uma. Quê? Pra variar, né? Não, mas tudo bem, sabe por quê, Verano? Cortar uma vagem de semente num cavalo até que dói menos o coração. O duro é isso daqui, ó. O pessoal sempre fala assim, ah, você podia mostrar as matrizes. E aí eu tenho que falar o seguinte, matriz é isso daqui, ó. Quando tá bonito assim, o que que eu tenho que fazer? Usar para fazer novos enxertos. Então, quando vocês esperam que eu, mostrando matrizes, vá mostrar uma planta sensacional, quando eu for mostrar matrizes, o que eu tenho para mostrar é isso daqui, ó, planta pitocada. Mas o que eu tava falando para você, comentando, é o seguinte: eu não tô conseguindo fazer bridal tocha, mas como o broto do enxerto da bridal ele nunca cresce muito rapidamente, é melhor, fica mais bonito, eu acho mais bonito fazendo mais alto. Então aqui, ó, mesmo que eu não esteja conseguindo fazer de 30 centímetros, eu tô fazendo os enxertos De 15? mais alto. Pega essa planta aqui para mim, que é outra planta de enxerto pronto já florido. Põe aqui perto se você conseguir. Essa? É. Tá vendo, ó? Aqui o enxerto tá pronto. Olha aqui, ó, ó. Então, o enxerto tá pronto, crescido, florindo. E aqui o enxerto recém-feito. Ele tá na mesma altura. Ou seja, eu tô fazendo os enxertos de bridal mais alto, usando o cavalo que dê para cortar mais alto que o enxerto normal, mesmo que não seja aquele enxerto Tocha de 30 tocha centímetros. de 30 centímetros de altura, porque aquele lá você pode botar a régua, era 30 centímetros para daí eu cortar, mas eu estava trabalhando com aquele lote das filhas de anaconda, que todas as sementes de anaconda que eu polinizei, eu usei para fazer bridal. Agora eu estou usando excelentes cavalos, são selecionados sim. Quando você compra um enxerto de bridal da Apolônia, você sabe que ela vai num cavalo assim de muita qualidade, um cavalo de planta vigorosa, um cavalo, olha só, ele tem Aqui um eu já não tô material. vendo, tá? Dentro da caixa eu tava. Oi? Você não pode colocar tão pra cá, senão eles saem da tela. Ai, mas eu tenho que colocar mais para lá para eu poder fazer o enxerto Então tá. dos próximos. Então é o seguinte, esse material que eu estou usando é cavalo de excelente qualidade. Como você viu, tinha um de flor vermelha, mas o outro era uma cor de rosa dobrada. Já cortei até buquê aqui, filha de buquê, para fazer enxerto de bridal. Mas esses são as bridal que eu estou fazendo hoje. Nós estamos em setembro. As que eu estou fazendo hoje, elas vão ser disponibilizadas no site no início do ano. Que para agora são os enxertos que já estão prontos há dias. Olha aqui, ó. Esse daqui, por exemplo, ó, eu vou cortar aqui, ó. Esse daqui
também aqui. Então, não é enxerto tocha, porque ele não dá os 30 centímetros de altura, ó. Tá vendo? Mas ele é um enxerto de muita qualidade, com um material genético muito bom de cavalo. E eu vou aproveitar, vou sair um pouquinho da tela, mas eu já volto. Aguardem, aguardem, aguardem. Eu vou aproveitar para mostrar para vocês essa planta aqui, que já fugiu dos meus pocotós. Ela é uma carijó, como diz a minha tia Rusca, por causa desses risquinhos, tá? Ela é mais para direita, sua planta. Isso. Ela é uma semi-buquê, ela é uma polinização numa buquê, uma filha de buquê. E especificamente essa planta, para quem tá no meu grupo de leilão, hoje à noite vocês podem disputar ela no leilão, no grupo de WhatsApp Apolônia Leilão, para alguém ficar com essa planta linda e maravilhosa de sementeira. Significa que eu não vou cortar ela como matriz, quem tiver ela vai ter ela exclusiva hoje à noite, e é uma homenagem à minha tia Rusca, que gosta dessas riscadinhas, certo, gente? Mas aqui que eu tô mostrando para vocês é que quer fazer um bom enxerto, aproveite a lua, certo, Verana? Certo. Só para quem não lembra, repassando, a melhor lua para enxertir é a crescente, né? Porque a seiva tá ascendente, ou seja, a seiva saiu do cáudex e sobe. Ela tá subindo. Então, é uma lua ótima para enxertia. E aqui é os enxertos de bridal, qualidade garantida por Apolônia Grade. Ok? Então é isso aí. Sempre um prazer estar aqui compartilhando meu trabalho, minhas atividades com vocês. E hoje eu continuo aqui fazendo mais um tanto de bridal. Esse daqui nem cabe nessa caixa, vai ficar para pôr na outra. Vou ficar fazendo aqui mais um tanto de enxerto de bridal, que são flores lindas e maravilhosas, que entram para o site. E essa olha outra... Olha para mim. Tô olhando essa tá outra nada. Que a Verana mostrou aqui antes, sabe o que que é? Quem que é? É a Taj Mahal. Vamos falar dela daqui a pouco? Vamos. Então, tá. Segue com a gente. Beijo, que esse vídeo de enxertia paramos por aqui, mas a gente continua trabalhando...